começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Vivi tá agora lá na cozinha. Vamos ver o que que ela tá fazendo. O que que será que a Vivi tá fazendo? Vamos ver. Aí tá o guarda-costas dela. Comeu perigoso. Já vai ver aqui. Daí tá perguntando, o que tá acontecendo aí? O que que tá acontecendo? Por que que você tá assim? Gravando. Por quê? Por quê? Cadê a madame? Salve, Vivi! Mais um vlog aí! A galera pede e a gente faz. Nada, a galera nem tem pedido vlog. Deixa eu ver, acho que só um inscrito tem pedido. Traz mais vlog. Beleza? Já tá virando mania se a gente filmar assim dessa nada, cara. Parceiro. Você é... Sem você não existe o Luvian, o canal, o casal Luvian. Isso eu sei, né? Cheio de marra, gente. Cheio de marra, cheio de marra. Eu tô dizendo você me filmar assim. É isso aí, Vivi. Hoje é véspera de... Natal. É isso aí, galera. Hoje é véspera de Natal aí. Queremos desejar aí um bom Natal pra todos. Tá bom? Todos aí. Nossos amigos aí que sempre participam da live com a gente, né? Quem são, Viviane? Tenta lembrar alguns nomes. São Vânia, Cristina, Valéria, Luciano, Zelina, Dolly, Luciene, fofinha, e David, Vanessa, Valéria, já falei Valéria, ah, falou Valéria, DJ, Maurício, Free Fire, o Vitor Free Fire, também a tia Vilma, né, que participa da nossa live aí também às vezes, que interage com a gente às vezes no nosso canal aqui. Um beijão pra a senhora, minha tia. Isso. Feliz Natal pra senhora aí. Aqui, tá sempre aparecendo aqui com a gente. Isso aí, galera. Vocês devem falar assim, pô, mas ele não tem nenhuma árvore de Natal. Nada, galera. A gente é simples. A gente não tem essa, como é que eu posso falar, a gente não montou a árvore de Natal. A gente não montou, viu? A gente vai uma árvore de Natal. Isso aí. Tem muita gente que gosta de fazer um cenário bonito, né, pra poder falar, um dia especial aí, né? Mas, galera, o que a gente tá falando agora pra vocês aí, de coração, Feliz Natal pra todos aí. Todos vocês que estão aí inscritos no nosso canal. Tá sempre interagindo com a gente, né, Vivi? É. E eu quero saber o que que você está fazendo agora aí. Cadê o café? Fez o café pra nós? Tô fazendo café, né? Temos uma visita em casa, né? Temos. Quem é a sua visita? Sua mãe. Ei, ela é o que, sua? Estamos fazendo ela café. Ela é o que, sua? Isso, tem alguma coisa aí. Ela é que, sua? Ué, se ela é sua mãe, ela é o que, minha? Sua sogra? Ah, perigosa? Isso aí, galera. É isso aí, vou lá dar um... Feliz Natal com a minha mãe. Pessoalmente no vídeo, é claro que, né, vai passar o Natal comigo aqui, né? Só amanhã que vou levar ela pra casa dela, né? E é isso, vou lá falar uma coisa lá. Quer chegar junto? Não, né? Já tá pronto o café? Tá, vai lá e volta pra tomar. Show de bola. É isso, galera, é isso aí. A luz tá acesa, né? Opa, dessa vez a luz tá acesa. Salve, isso aí. É isso aí, galera. Pra quem não conhece, essa daí é minha mãe. Minha mãe, Ana. Né, mãe? Manda um salve pro pessoal. Dá um Feliz Natal pra todos aí. Pode falar. Feliz Natal pra vocês todos. Isso aí, galera. Essa é minha mãe. Vem passar. Passa aonde? Passa no canal, vai passar no canal. Vamos ver assim. Né? É, vai passar na televisão. Mas na outra não, na televisão. Ah, não, mãe, tranquilo. Ah, é o YouTube, minha mãe, YouTube. É isso aí, galera. Estamos aí. Hoje é véspera de Natal. Olha como tá o tempo aí, galera. Olha só. Montei uma piscina esse final de semana aí pra poder curtir, né? A véspera aí de Natal, na minha folga. Mas olha aí, olha a surpresa aí da véspera. Mas tá bom, né, galera? A gente não pode reclamar não. Deus mandar, a gente tem que aceitar, né? Infelizmente tá chovendo. Mas é uma chuva abençoada por Deus. Com certeza, sem dúvida, né? Ele é dono de tudo isso, galera. É o Criador, né? E é isso, né? A gente pode reclamar. É isso aí, galera. Mais um dia, mais um vlog aí. Mostrando pra vocês o nosso dia a dia. Né, mãe? Nosso dia a dia aí no canal, né? Vlog.
E hoje minha mãe veio passar comigo, como falei pra vocês. Sim, mãe, essa é outra piscina. Outra já tinha dado problema. E é isso. Foi. A gente chama quando? A gente chama ela foi. Acho que foi Viviane e minha sogra. Encheu, tá? Aí tomaram o banho, né? Isso. Deixa eu ir lá falar com a Bebê, que a Bebê quer falar comigo. Filha. É, galera, a gente não pode reclamar não, né? É véspera de Natal e tá chovendo. Boa. Mas estamos com saúde, né? Passando com saúde. Isso que importa, né? É verdade. Cadê, Bebê? O café tá pronto? Nossa, o que é isso aí? Viviane, eu falei que ia lixar dia de dezembro que eu ia comer besteira, mas não ia exagerar assim não, né, filha? Olha que delícia. Fala o nome aí, Viviane. Bolo. Cabeçuda mesmo. Eu falei o nome, né? Bolo, não. Qual o nome? Bolo. Mas bolo de quê? Bolo comum. Fala o nome aí. Para, garoto. Fala o nome aí. É bolo. Qual o nome? Não, sério mesmo. É bolo, amor. Bolo de quê? Feito de quê? De trigo. Banana, tipo assim. Não, comum. Bolo de chocolate. Aí, Vânia, ó, a Viviane tá aprendendo, hein? A Viviane já tá divulgando uma receitinha aqui, ó. Aquela, quais são os ingredientes, Viviane? Se você quer aprender a fazer um bolo assim, faça como eu. Assista o canal da Orca Tempero da Vânia. Ah, esse aqui, então, tu pegou a dica com a Vânia no canal dela? Isso. Aí, Vânia, ó, tá vendo, ó? É fogo, hein? Galera, o canal da Vânia vai estar no link da descrição deste vídeo. Passa lá, corre lá. Se inscreve no canal da nossa amiga aí, galera. Deixa o like. Pega umas dicas legais. Deixa o like. E comenta. Fiz também as rabanadas da Vânia. Isso aí. Diz que vocês foram por nós, beleza? E a gente indicou pra vocês aí o canal dela. Vai estar no link na descrição do vídeo, galera. Beleza? E vou degustar, né? Vou chamar minha mãe pra poder, né? Comer! Deixa eu lá chamar ela. Deixa eu lá chamar. Fala, meuzinho, fala. Manda um alô aí pra galera. Manda um alô aí pra galera. Que foi, meu moleque? Que foi de você estar tristinho assim, meu moleque? É porque tá chovendo, filho? E você não pode ficar lá fora? Eu queria ir na Nova Lândia, na rua, na voltinha. É, meu moleque. Joga beijo pros inscritos. Beijo. Que beijo gostoso. Deixa eu ir lá chamar a minha mãe. Minha mãe. Mãe, vamos tomar um café? Vamos lá tomar um café? Lá na cozinha? Vamos lá? Tá pronto lá? Vamos lá. É isso aí, galera. Vamos tomar um cafezinho agora aqui. Aproveitar o tempinho da chuva. Que tá um pouquinho... Esqueci do cachorro, tá? Não, pera aí, mano. Cachorro. Eu esqueci de o meu, meu filho. Ele tem um tempão que ele não me vê. Vem, filhão, vem. Vem aqui, ó. Vem, ó. Mamãe tá chamando, vem. Vem, mamãe, vem. Vem, mamãe. Ele é, mãe. Ele é pequenininho. Vem cá, filho. Vem. Vem aqui, mamãe, vem. Vem, Romeu, vem. Vem aqui, Romeu. Vem, Romeu. Mãe, não abre não. Vem. Não, ele não consegue abrir não. Vem cá, filho. Vem, filhão. Vem. Vem com o papai, vem. Vem. Lindo do céu. Papai. É muito bagunceiro esse moleque. Galera, pra quem não conhece, já falei, né? Ele é Romeu. Todo mundo conhece o nosso filhote. Já falei nos outros vídeos. Já falou, pai. E é, meu bagunceiro. Você é muito bapho. Pode vir, mãe. Pode vir. Pode abrir. Não, pode.
Pode ver. Pode tomar café. Ó, tá de novo mochila. Vem, mãe. Vem, pode vir, pode vir. Ele tem, né? Pode vir, pode vir. Pode vir. Vamos fazer isso. É isso aí, galera. Estamos aí. Vamos terminar o vídeo, né, Vivi? Dando Feliz Natal a todos mais uma vez aí. Beleza? Quero dar Feliz Natal de novo pra Zelina, Cristina, Luciano, Luciene, o Dolly, David, a Darinha, Vânia, a Valéria, Vanessa, o DJ, o Maurício, a Luciene, poderia esquecer. Eu já falei dela. Falou, né? A Vitória também, galera. Vitória, tá no nossa nova amiga. Tá no nosso grupo também aí. A Caína, é isso mesmo? A Cainá, né? A Cainá também. Tá aí também interagindo junto com a gente. O David, né? Isso. O Raftube também. Galera toda aí que participa da tio nossa Xeno. Live. Isso, tio Xeno. Que agora é... Esse Goku? Ah, mudou o nome já? Ele mudou o nome. Não sei se eu falei certo. Mas é isso aí, galera. O importante é que a gente não esquecemos de vocês. E não só os inscritos, mas também você agora aí, meu amigo. Minha amiga, que está nos assistindo. A gente quer desejar um Feliz Natal para você. Tudo de bom, né, Ivana? Isso. Pra família. Isso aí, que Papai do Céu abençoe sua vida. Tá? E que esse ano seja melhor. É claro que ainda a gente está falando do Natal, né? Mas... quero dizer que ano que vem seja melhor, beleza? Do que esse, né? Mas em breve a gente vai estar gravando vídeo também de Feliz Ano Novo, né? Não podemos esquecer. Depois deste vídeo vai vir o próximo, né? Claro. Vai ser toda hora. Depois desse vídeo vai vir o próximo. Toda hora. A gente vai estar gravando pro canal aí. É porque eu tô muito afobado. Por isso que ele eu tô tá aqui empolgado, falando. Gente. Empolgado, vai gravar galera, vídeo, com muita, vídeo. Com muita novidade boa pra canal aí. Tamo junto, né, Bebê? Feliz Natal pra todos aí, tá bom, galera? Vai devagar. Bastante. Isso. Beba com moderação, né, Bebê? Curte a família, sem briga, galera. Vamos ter um Natal de paz aí, né, velho? Com tranquilidade, saúde. E que Deus esteja no coração de cada um de vocês. E Deus em primeiro lugar, né? Não esquece. Se esqueça disso. Isso. Né, mãe? Feliz Natal pra todos, né, mãe? É isso aí, galera. Forte abraço. Fique todos com Deus. E até a próxima!